Ainda estamos em votação. Ainda estamos em votação. Olha o nível de provocação. Olha o nível de provocação. Deputado Marcon. Dá uma facada no seu bucho, eu quero ver o que o senhor vai fazer. Seu Zé. Respeita. Isso é uma o mínimo ameaça. Do debate. Presidente, isso é uma ameaça. Vamos. Opinião política facada? Fake? Vai te catar, rapaz. Cresça, vire homem. Vamos calar. O mínimo de ética nessa comissão aqui. Eu não estou fazendo nem metade do que vocês fazem. Presta atenção, respeita, deputado. Que isso? Deixa aí. Vamos. Olha o decoro. Olha o decoro. Olha o decoro parlamentar. Tô falando pros dois lados.